querida! Hoje eu vim falar de um assunto muito delicado, que toca muito no fundo do peito de quase todas as mulheres. Eu vou falar sobre peitos e o porquê a gente se sente tão mal em relação a eles. Quando eu era adolescente, uma menininha em formação, comecei a ganhar meus peitinhos, desde que os meus peitos começaram a aparecer, eu sempre fiquei um pouco triste, porque eles não eram exatamente como os peitos deveriam ser. A partir do momento que meu peito foi crescendo, eu fui percebendo que ele não era firminho, ele tinha muita estria, a minha auréola não é definidinha, ele era caidinho. E por conta disso, eu passei grande parte da minha adolescência e juventude, achando meus peitos a coisa mais feia do universo. Eu tinha muita, muita vergonha. E eu falava assim pras pessoas o quanto meu peito era muito feio e o quanto eu não mostraria eles nunca pra ninguém. Uma das coisas que mais me passava pela cabeça era o dia que eu fosse ficar rica e o dia que eu fosse ter dinheiro, eu ia com certeza fazer uma cirurgia plástica nos meus peitos e colocar silicone e deixar eles dentro dos padrões de beleza. Inclusive eu cheguei até a colocar um piercing no meu mamilo, fiquei por 4 anos e na época foi muito positivo pra minha autoestima em relação aos meus peitos, mas ainda assim eu tive que fazer algum tipo de intervenção neles pra eu conseguir começar a aceitar eles e achar eles uma coisa normal. E tudo isso porque meu peito não era um peito padrão, não era aquele peito que a gente vê na televisão, que a gente vê nas revistas, que a gente vê na publicidade, que é aquele peito considerado bonito, que é um peito grande, completamente firme, não sei como, né, porque aparentemente no mundo dos peitos ideais não existe física, não existe gravidade, sem nenhum uma estria, com aquela auréola completamente definidinha e pequena e bem clarinha. Então, no nosso imaginário, um peito bonito, um peito padrão, é um peito muito raro. Quantas mulheres você conhece que tem esse peito? Porque a mídia colocou um padrão tão inalcançável de peitos bonitos que faz com que a gente se sinta diferente e fora dos padrões. E aí eles conseguem vender sutiã de bojo, que deixa todos os peitos iguais e redondos, eles conseguem vender cirurgia plástica, eles conseguem vender creminhos e todas essas coisinhas pra você tentar fazer com que seu peito fique o mais próximo possível de um peito padrão. Mas gente, deixa eu contar uma coisinha pra vocês. Os peitos, eles vêm em todos os formatos. Tem peito grande, tem peito pequeno, tem peito sem auréola, tem peito com auréola, tem peito com mamilo pequenininho, tem peito com mamilo maior. Tem peito de tudo que é jeito. As mulheres têm peitos diferentes. Isso é maravilhoso, é isso que faz com que elas sejam maravilhosas e únicas, porque cada uma vai ter um peito, cada uma vai ter um corpo, cada uma vai ter um jeito. Então o que eu tô propondo? Eu tô propondo que você saia por aí com seus peitos, mostra, sem sutiã e livre, mostrando seus peitos pra todo mundo? Não. Eu tô sugerindo que a gente tente refletir um pouco, que na verdade não tem nada de errado com o nosso corpo. O que tá errado é todo esse sistema que tenta fazer a gente se sentir... inconforme. É importante a gente refletir e entender o porquê que a gente se sente tão infeliz e insatisfeito com nossos próprios corpos. E pensar que na verdade não tem nada de errado com a gente. O que tá errado tá fora da gente. Na minha opinião, a gente se amar é um ato revolucionário. A gente tá lutando contra tudo e todos que dizem pra gente o tempo todo que a gente tem que se sentir infeliz, insatisfeito com nossos próprios corpos. Então eu acho que a gente se amar, a gente se admirar e gostar mesmo no nosso corpo é uma das melhores coisas que a gente pode fazer por nós mesmos e pelo mundo também. Então eu te convido a tentar fazer esse exercício e tentar gostar mais dos seus peitos e tentar admirar um pouco mais o seu próprio corpo. Então acho que foi isso. Era só um recadinho mesmo e um convite pra gente tentar refletir mais um pouquinho sobre os nossos corpos. Curte o vídeo se você gostou do vídeo. Deixa aqui embaixo a sugestão de outros temas que eu posso fazer vídeo sobre. Tenta amar o seu corpinho e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito.